Oi pessoal, tudo bem? Aqui de noite no acampamento eu vou fazer marshmallow. Essa lontra de baixo aí? É. Outra duas? Ah, mas facinho. Não. Puxa a capa dobrada. O problema é aquela azul, mas não dá comprimento ali, né? Porque pode ficar ali. Vamos ver como é que tá? Mas não é assim que é tudo, não. É pra alimentar mesmo. Ficou uma delícia. Um beijo. Eu queria